Tita, o treinador tá satisfeito. Acorda para tomar banho. Vamos, menina. Ei, acordar para tomar banho. Já é 11 horas, você tá com preguiça. Vem na hora cair em cima do sofá. Vamos tomar banho. Preguiça é essa, as patas do lado de fora. Vamos tomar banho. Sei que tá quentinho aí. Desde sua preguiça. Vamos se levantar. Vamos levantar, vamos. Vamos levantar, tomar banho. Bora, preguiça. Que preguiça é essa? Oxi, bora tomar banho? Tomar banho, bora? Vamos? Que é preguiçosa. Bora tomar banho? Tá fingindo aí que tá dormindo, é? Você tá fingindo que tá dormindo, rapaz. Me diga. Que preguiça é essa? Levanta. Levanta. Vamos, levanta. Esse olhinho aí aberto. O olho tá aberto. Vamos. Toma banho. Fica cheirosa. Vamos tomar banho. Levanta. Levanta. Vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Vamos, preguiça. Au, bora tomar banho. Aí morder tu quer. Aí me morder tu quer. Eita, vamos. Tomar banho. Vamos tomar banho. Vamos. Levanta. Vai cair, vai cair, vai cair. Vai cair. Cai não. Vem. Vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Tá bom, vamos. Vamos, deixa de preguiça. Vamos deixar de preguiça. Vamos deixar de preguiça, vamos tomar banho. Vamos. Hein, moça? Pronto. Vem tomar banho. Vem, Tita. Vem tomar banho. Vamos. Vem. Vem. Bora tomar banho, vem. Vem. Vem de bora, preguiça. Vamos tomar banho. Vamos. Não quer tomar banho, não, é? Não quer tomar banho, não, é? Vamos tomar banho. Vamos tomar banho. Vamos. Tá bom? Vamos? Vamos?